E aí, pessoal, tudo bem? Sou Daniel Pedroski, literatura de ficção e fantasia, e esse é mais um Literatura na Prática, Livrarias e Bibliotecas. Hoje nós estamos aqui em São Paulo, né? Vamos aí visitar uma livraria aqui, talvez a livraria mais famosa aqui de São Paulo, que é a Livraria Cultura aqui do Conjunto Nacional. Né? Então vou entrar com vocês lá, né? Hoje estamos de máscara aqui, porque ainda estamos na pandemia, né? Mas é uma livraria muito legal aqui em São Paulo, o pessoal gosta muito e eu queria mostrar para vocês. Então vamos lá? Vamos começar a ver aqui. Aqui é a vista do último andar, né, pessoal? Olha que legal. É uma livraria bem diferente, bem lúdica, né? O pessoal gosta muito de vir nessa livraria aqui em São Paulo, trazer os filhos, né? Vem ler uns livros, tomar um café, depois vão ver ali a cafeteria. É um lugar muito legal, muito diferente. Aqui é a parte infantil, né, pessoal, da livraria. Então você vê que ela é bem preparada aí para a galerinha, né, para as crianças. E aí para ingressar, né, nesse universo da literatura, né? Tem esses dragões, esses elementos todos aí, né? Ali um lugarzinho para as crianças lerem, né? Sentado ali acolchoado. E vários bonequinhos aí, né? Livretos, não é bem legal. Funcionário diferente aqui, ó. Arte, sistema de CDs, DVDs, né? Arquitetura, fotografia. Descendo aqui mais a literatura adulta, né? Tem essas prateleiras aqui. E tem as ilhas, né? Onde ficam alguns livros também. Essa aqui você vai descendo essa rampa e aí você tem acesso ao térreo, onde tem mais livros aí, né? Também aonde tem aí o café. O pessoal também curte aqui, vem tomar um cafezinho aqui na livraria. Os bonecos, ó. É aqui os livros mais vendidos. Bem legal. Aqui, pelo visto, tem uma nova área de livros usados, ó. Essa é novidade, é. Não sei quanto tempo tem aqui, mas eu não me lembro da última vez que eu vim até aqui que eu tinha esses livros usados, mas é bem legal, uma proposta diferente aí. A livraria também comercializar esses livros usados. Pessoal, vamos deixando aqui a livraria. Espero que vocês tenham gostado aí. É um lugar legal para visitar. É um lugar aí que vale a pena conhecer aqui
perto da Avenida Paulista aqui em São Paulo. Um abraço a todos e até a próxima história.